Vai, vai, Sal. Vai se entregar pra mim. Como a primeira vez. Você quiser contratar o Samuel, ligue para o telefone 9104-7080. Fala com o empresário Frederico. Cadê o jeito? Eu quero um limãozinho, Samuel. Me canta ao seu ouvido. Só esse daí, é? Vou ganhar esse jogo, chamando feito louco. Quero teu amor, bandido. Minha alma viajante, coração independente. Você corre perigo. É hoje. Tirar o teu sossego. Ser bem mais que um amigo. Ele vai pegar o pulo e não, não diga que não. Não é você. Tá gravando. Oh, Samuel, tá gravando CD. Saúde. Saúde. É isso aí. Saúde. Aí. Dá um gole em chá. Ó. Oh. Eu peguei o limão daqui de dentro do copo, mano. Bebida sem ti, se entrega pra mim. Todo mundo. Meu corpo, só por causa dessa música. Paixão. Todo mundo aqui. Eu gostei das mulheres, eles cantam pelo menos, né? Você não canta muito, né? Faz parte. É da família. É da família, toda da família? É. Ah, você é demais. Você tem tanta família. Agora pega mim. Eu peguei o limão que tá do resto de copo. Como a primeira vez. Já paixão. Vai delirar de amor. Senti o meu calor. Isso aí, é. Vai me pertencer. Este canção aí. Ui, é... pra ser Jorge. Ah, é muito ruim. Me canta o teu ouvido. Vou ganhar esse jogo. Te amando feito louco. Quero o teu amor, bandido. Minha alma viajante, coração independente. Com você corro em perigo. Tô afim dos teus segredos. Tirar o teu sossego. Sei bem mais que um amigo. Não diga que não. Uma nova paixão diz pra mim. Tão longe do chão, serei os seus pés. Nas asas do sonho, com o meu coração. Permita sentir, se entrega pra mim. Cavalguei meu corpo, minha eterna paixão. Próximo, próximo, próximo.